Bem-vindos a mais um vídeo do Autocam TV. Estamos criando o bloco Dedinho de Prosa com um amigo caminhoneiro. Queremos saber o hábito deles com relação à manutenção dos seus caminhões. Sabemos que a idade média da frota no Brasil é de 19 anos. Então queremos saber como que eles agem, como que eles fazem, o que eles pensam. Vem comigo, vamos ver o que eles têm para dizer. Estou aqui com o Marcelo. Marcelo, há quanto tempo caminhoneiro? 10 anos. 10 anos na estrada. 10 anos aí caminhando. Você é de onde? Sou aqui de São Bernardo mesmo, São Paulo. Daqui do ABC. Isso. Legal. Isso. O que você costuma transportar aí? Eu carrego um produto, leite. Carrego leite. Carrega leite? É, leite, é, a granel, leite no saquinho, né? E há quanto tempo você está com ele? Esse caminhão que já faz 4 anos que eu tô com ele. 4 anos, tá satisfeito? É, gostaria de ter algo melhor. É. Algo mais novo, algo mais confortável, algo melhor. Como que você costuma fazer a manutenção dele? Você faz antes de quebrar, alguma preventiva, ou você espera quebrar para fazer? Alguma preventiva a gente faz, mas na maioria das vezes só vai fazendo quando quebra mesmo, porque tá difícil, né? Não tá sobrando dinheiro pra gente poder ir lá e fazer. Só faz quando quebra mesmo, que é obrigado a ter que ir até o mecânico, até o conserto e fazer. E você tem um mecânico de confiança ou você vai onde tá mais perto? É, eu, de preferência, levo no meu mecânico de confiança, o Marcão. Marcão, lá do Alvarenga. Lá do Alvarenga. Gente boa. Legal. Gente boa, Marcão. Que ano que é esse caminhão? 96. 96. Isso. E qual é o caminhão dos seus sonhos? Caminhão do meu sonho é um Volvo, um VM260 ou uma Scania. Esse seria o caminhão dos sonhos, né? A princípio seria isso, mas hoje eu já não sei como que tá, né? Mas... E a carga frete, estão pagando, cara? Tabela? Ah, o nosso aqui é diferente, né? A gente trabalha fechado já com o transportador aí. Já vai. Nós fazemos um frete aí por... que a gente carrega por dia aí, entendeu? Entendi. Então aqui não é carga frete, a gente carrega por litragem. E costuma ir pra onde? Eu faço só São Bernardo. Só São Bernardo? Só São Bernardo e Diadema, só ABC. Só ABC. Isso. Fabricante de autopeças que vem à sua cabeça? MWM. MWM. É... De pneu? Pirelli. Pirelli. Pirelli Goodyear. É? Isso. Isso. Combustível? Qual marca você costuma... Eu abasteço no... Lá no Posto Ipiranga. Lá no Posto Ipiranga? É. Legal. E olha o lubrificante lá também? Lá também. É. O Ipiranga também. Eu pego lá no Posto Ipiranga também. Maravilha. Marcelo, certo. Muito obrigado por Agradeço. Falar com a gente. Que isso? Desejo um bom Natal pra você, obrigado, pra sua família. Obrigado, igualmente. Pra e que o ano que vem seja muito melhor. Se Deus quiser, vai ser melhor pra todos nós. Valeu. Um abraço. Obrigado. Até mais. Nós estamos agora aqui com o nosso amigo Geraldo, que vai contar um pouquinho pra gente da vida dele na estrada. Tudo bem, Geraldo? Tudo bem. Joia. Quanto tempo na estrada, Geraldo? 20 anos na estrada. 20 anos. E você costuma fazer que trajeto, Cuir? Eu tô fazendo agora a Rio Claro a Porto Alegre. Porto Alegre. O que você costuma transportar? Fogão e máquina de lavar. Que legal. Da Whirlpool. Da Whirlpool? Isso. E esse caminhão é seu? Meu. Quanto tempo você tá com ele? Esse aqui tem 1 ano. Tá satisfeito? Satisfeito. É? Tem força e é econômico? Força e econômico. Pra quem tá começando é o melhor caminhão. Caminhão dos seus sonhos. 540 da Volvo. E me fala uma coisa, hábito de manutenção, você costuma fazer preventiva? Sim. É? O que você costuma mais olhar no caminhão? É, principalmente a parte de meio ambiente, né? Inclusive até comprei uma peça hoje que o meu furou, do silencioso do caminhão, já botei outra no lugar. É? E você costuma fazer manutenção aonde? Algum... Sempre na autorizada. Sempre autorizada? Sempre autorizada. Você busca, você tem algum contrato de manutenção com eles ou não? É, a gente paga, como a gente é autônomo, né? Uhum. A gente paga à vista a manutenção, é troca de óleo, tudo que for fazer no caminhão é sempre à vista com eles. É? Mas a gente tem cadastro na Tietê, inclusive essa eu comprei na Tietê, essa manutenção agora que foi feita, uhum. Na Tietê, lá de Campinas. De Campinas? Mas também faço na Cotrale de Limeira, é autorizada também da Vox. Legal. Me fala uma coisa, me fala uma marca de autopeças que te vem à cabeça. Romaninho. Romaninho? Pneu, marca de pneu. Goodyear. Goodyear. Óleo. É o Max. Max, é? Legal. Geraldo, muito obrigado por falar com a gente. Ah, sim. Um bom Natal pra você, pra sua família. Vai passar na estrada? Na estrada. Vou Legal. Viajar segunda-feira. Legal, então. Sucesso. Obrigado. Bom ano pra você. Obrigado. Estamos aqui com o nosso amigo César, que vai contar um pouquinho pra gente qual é o hábito dele, o que ele faz, o que ele transporta, pra onde ele vai. Tudo bem, César? Bem. Joia. Esse caminhão é seu? É meu. Quanto tempo com ele? 10 anos. 10 anos? 10 anos. E você tá na estrada há quanto tempo?
Há uns 30. 30 anos? Isso. E você costuma ir pra onde muito? Hoje é só estado de São Paulo. Só estado de São Paulo. De São Paulo. Você transporta granel, o que, que você transporta? Perfumaria. Perfumaria? Perfumaria. Que legal. E fala uma coisa, você costuma fazer manutenção preventiva? Você... Sim. É? E você tem uma oficina de confiança? Tem. Isso tem que ter, né, meu? Uh-huh. E o que, que você costuma mais olhar assim no seu caminhão? Praticamente é no geral, né, meu? Uh-huh. Engraxamento, ajustado de um rolamento, uma troca de óleo. Sempre faz um check-up, né? Uhum. Que ano que ele é? 98. 98. É. E qual que é o caminhão dos seus sonhos? O caminhão do meu sonho é minha aposentadoria, né? É? É. Tá em busca dela? Tá em busca dela. É. Falta pouco. Falta pouco. É. Eu acho que vai ser o último. É? É. Parando. Isso. Tá difícil o mercado? Não dá mais pra trabalhar, né? Comparando há 30 anos atrás? Ô, meu. O que eu tenho eu ganhei 30 anos atrás. Hoje não ganha mais nada. É, tá difícil hoje. É muito caminhão para pouco serviço e pouco frete. O valor é muito baixo. É esse preço de combustível que ninguém aguenta. Então, é pedalando para chegar na aposentadoria. Entendi. Entendeu? E fala uma marca de autopeças que vem na sua cabeça. Sax. Sax. Combustível. Petrobras. Petrobras. Óleo lubrificante também? Também. Também. Marca de pneu? Você Pirelli. Tem? Pirelli. É o mais barato que é o que eu uso. É? Legal, César. Muito obrigado por conversar com a gente. E é isso aí. Esse é o César, caminhoneiro, tá na estrada há 30 anos, companheiro de trabalho. Obrigado. Falou. Valeu. Tô aqui com o amigo Gilberto, caminhoneiro. Quantos anos na estrada, Gilberto? 44 anos. 44 anos. Você é de onde? Eu sou de Fortaleza, Ceará. De Fortaleza. É isso aí. Há quanto tempo você puxa pra essa empresa aqui? Desde 78. 1978 eu puxo macarrão aqui. Meu Deus. Deus, quanto tempo! Já fazia Nordeste com macarrão aqui. É? É. E hoje você é autônomo? Hoje sou autônomo hoje. Qual que é seu caminhão? Eu comi um Volvo, 86. 86? Isso. Caminhão dos seus sonhos, Beto, me fala qual que é. Volvo. Continua na marca Volvo. Continua na Volvo. É? Qual isso. Modelo que você sonha? Esse mais novo agora, né? É? É bonito demais. Aquele teto alto lá em cima lá. É? É bom demais. Aí FH. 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 E como que você costuma cuidar desse caminhão? Você faz manutenção preventiva? Ou você só faz quando quebra? Não, eu faço a preventiva. É, o que você costuma olhar na preventiva? Preventiva é os freios, principalmente os freios e os filtros, que é a troca de óleo. É? Isso. Agora me fala uma coisa, marca de autopeças que te vem à cabeça? Protodiesel. Protodiesel? Botei protodiesel no meu caminhão. Que legal. Tem 2 anos que eu botei protodiesel no meu caminhão. E tá gostando, satisfeito com ela? Até agora não tem que reclamação não. Uma marca de pneu? Hoje? Goodyear. Goodyear? Isso. E uma marca de combustível que você costuma abastecer? Ah, eu faço, tanto faz. A Shell. Ou senão a Petrobras. A Petrobras? Eu sempre procuro bastante nessas duas bandeiras. Legal, então. Tá vendo? Essa história aqui é do Gilberto. 44 anos de estrada. É muita coisa, né? Tô aqui com meu amigo Edmilson, caminhoneiro. Tá na estrada há 8 anos. Dono desse aqui, qual é esse modelo? Esse caminhão é Scania 112 HS, ano 86. Tá com ele há quanto tempo? Há 2 anos e meio, 2 anos e meio. É? Satisfeito com ele? Sim, graças a Deus. É forte? Qual que é o caminhão dos seus sonhos? Rapaz, hoje, na verdade, eu vou falar da minha opinião como motorista. Do jeito que está o transporte, não dá para ter caminhão dos sonhos, porque o transporte está oscilando muito. Então, se você tem um caminhão muito bom e não tem serviço, não adianta. Entendi. Para ter um caminhão bom, tem que ser caminhão do ano, Scania, eu gosto muito de Scania. Mas o frete hoje está muito difícil para ter um caminhão bom. Entendi. Uma renovação de frota seria bem-vinda, seria né? Seria bem-vinda. Com o apoio do governo, né? Com certeza. Os caminhãozinhos velhos fazem um bom trabalho, aqui eles não são reconhecidos, sabe? Entendi. Porque tem muita gente que faz manutenção preventiva, então o caminhão não para na estrada. Uh-huh. Mas porque ser velhinho, os caras pegam, criticam. Às vezes o caminhão não fica na estrada e a gente dá um apoio pros caras ainda. Entendi. Mas independente disso aí, o caminhão, pra mim o caminhão é Scania, eu gosto de Scania. Você gosta de Scania? Eu gosto de Scania. Você costuma economia, fazer preventiva? Sim, a cada 3 meses eu faço preventiva nele. O que mais você olha na preventiva? Aí eu sempre levo em mecânica, tem um mecânico próximo já. Uhum. Ele vê parte de suspensão, motor, diferencial, parte de óleo. Sempre eles dão uma olhada. Eu sempre deixo, porque se você começar a quebrar, não fizer preventiva, sai mais caro o molho do que o peixe, aquela grande história, né? Entendi. É um caminhãozinho velho, mas tá bem cuidado, porque eu faço a preventiva nele. Beleza. Troca de óleo é a base de tudo no caminhão, pra ele sobreviver. Filtro e óleo é a base de tudo. Uhum. É. E o motorista conta muito, você tá andando atrás. Consciente que você está fazendo, né? Uhum. Legal. É. Agora me fala uma coisa, uma marca de autopeças que te vem à cabeça? Pode ser a Rialan. Rialan, a gente tem acesso a ela, compra peça lá, o pessoal atende a gente muito bem. É? A Rialan é um próximo da gente, que a gente aqui... Eu trabalho em São Paulo, a região aqui de
São Mateus ali, a gente fica na garagem ali, entendeu? Entendi. Então a Rielan é boa. Mas tem outros, tem várias também. A Jeep, né? A Jeep, você é boa. Ah, você compra na Jeep, né? A Jeep é boa também, muito boa. Uma marca de pneu? Ah, eu gosto de Pirelli. Gosta de Pirelli? Pirelli. Combustível que você confia? Shell, né? Shell, Shell. Marca boa. É? Marca boa. Eu gosto do Shell. Legal. Shell. Maravilha. Obrigado por falar com a gente. Era isso que eu queria saber de você. Prazer. Valeu. Falou. Boas festas, tudo de bom pra você e pra família. Bom dia. Como é seu nome? Elemar. Elemar, de onde você é? Três Passos, Rio Grande do Sul. Três Passos, Rio Grande do Sul. Esse caminhão é seu? É. Que ano que ele é? É 2007. 2007. Tá muito tempo com ele? Tô, faz quase cinco anos. Quase 5 anos. Gosta dele? Gosto. É? Uhum. É econômico, é forte? Ele é e não é, né? Porque se depende do pé, né? Uhum. Ele faz 3x1. Você faz 3x1? Isso. E o que você costuma transportar? Ah, é mercadoria, da Rodopan, da... Vários lugares, do shopping lá de Canoas, Porto Alegre. Uhum. E onde você mais roda? Rodo mais é Chapecó. Passo Brasília, Lusiana. Cana. Agora me fala uma coisa, questão de hábito de manutenção do seu caminhão. Você costuma fazer preventiva? Você faz só conserta quando quebra? Onde você costuma arrumar? Ah, eu costumo arrumar na Ford Passos, Santa Rosa. Uhum. Agência. Entendi. E você costuma fazer manutenção preventiva para evitar que ele quebre durante a viagem? Eu sempre estou fazendo. É? Eu olho sempre. Me fala uma coisa, uma marca de autopeças que te vem à cabeça? Lá de Curitiba, a BR Truck de Curitiba. Uma marca de pneu? Ah, Michelin, né? Combustível que você mais confia? Olha, eu estava usando esse S10, mas eu mudei, não aprovou muito. É? Tô no comum de novo. Tá no comum de novo? Porque pifou a bomba, os bicos, foi tudo. Ah. Daí ficou muito tempo parado e daí eu acho que o óleo, não sei se apodrece, o que que acontece. Alguma Entendi. Coisa, me falaram que apodrece no tanque. Uhum. E aí lascou, né? Uhum. E há quanto tempo você está na estrada? Olha, eu comecei em 78. Tô com 58 anos, 40 anos mais ou menos. 40 anos de estrada. Isso. O que que você vê que mudou nesses últimos anos em relação ao começo, quando você iniciou o trabalho de estrada? No começo, quando eu iniciei, estava muito bom. Só que agora tá ruim, o óleo tá muito caro e a tabela não estão pagando para nós. Só estão pagando nessas transportadoras que são maior. Uhum. E nós somos pequenos. Entendi. Daí é esse o porém. A tabela não tá acontecendo não ainda? Não tá acontecendo. E é uma coisa que precisa mudar muito? Precisa mudar. É? Eu fiquei 11 dias na greve lá em Canoas, mas não resolveu nada. É? Não. Maravilha. Eu agradeço muito você ter falado com a gente. Desejo para você um bom Natal, para você, para sua família. Tá voltando hoje para casa? Tô voltando. Vai passar o Natal lá? Vou, com certeza. Então, maravilha. Muito obrigado por falar Valeu. Com a gente, Mar. Prazer em conhecê-lo. Prazer todo meu. Gostou? Deixa seu like. Se tiver alguma pergunta, manda pra gente. A gente responde. Obrigado, até o próximo.